Olá, eu sou o Cledson Rocha, educador da Fábrica de Cultura Vila Curuçá, e essa é uma série de vídeos explorando a prática do Speed Paint, que é um método de desenho e pintura no qual o artista tem um tempo limitado para produzir. Você pode delimitar tempos de 5, 10, 15 e 20 minutos para começar. É uma forma de praticar utilizando o repertório estudado anteriormente, mas focado em realizar algo rápido, que às vezes pode se assemelhar a um esboço. Comecei fazendo um esboço da cabeça, passando aos detalhes anatômicos. Como treino, utilizei essa foto como inspiração. Acredito que uma das formas de se aprender é observando. Aprendi o desenho dessa maneira, observando figuras de todos os lugares. Depois, passei a observar outros artistas desenhando e pintando. Ainda hoje faço isso, assistindo vídeos de pintura ao vivo na internet. Depois, dou o detalhamento com caneta nanquim, em traços bem finos, onde irei utilizar técnicas de rachura para demarcar detalhes e sombras de leve. Com um pincel, faço os traços mais pesados do cabelo e tento alternar em traços finos e grossos, como no processo de arte final, demonstrado aqui em outra videoaula. Como uma finalização adicional,
escolhi inserir um pouco de tons de cinza para a pele, com técnicas de aguada e nanquim. Isso trouxe uma maior sutileza para o desenho. Cada uma dessas técnicas pode ser estudada aqui no canal do Fábrica de Cultura, na playlist de artes visuais. Volte na guia lá no início do vídeo, onde dou dicas sobre quais os conceitos que foram aplicados nesse desenho, para você estudar em casa. Vamos ver como ficou? Espero que tenham gostado e até a próxima!